Mas aí, já vamos sair. Eu te pego a primeira de amanhã. Agora que é Ramukaga. Vai tu, estate para te sim. Vime, canta se me cuba, just etiet, e me cuba muki, amade. Escolta, vime que tinha no vata. Tô indo que se gama cá, que as peças corna, e me delete. Agora o maré, mas é. Só ninguém que eu não vazia muito afecto em igreja,